Gente, o dia 20 de novembro, ele é muito importante, porque ao longo do século XVII no Brasil, muitos escravos fugiam do domínio de seus senhores e acabaram formando, num pedaço bastante considerável de onde hoje é o estado de Alagoas, o famoso Quilombo de Palmares. Um dos seus maiores líderes foi o Zumbi dos Palmares, que foi morto no dia 20 de novembro de 1695. No século XX, o movimento negro brasileiro elegeu então a resistência de Zumbi algo simbólico, o símbolo deste movimento. É bem importante a gente refletir que a data alternativa ao 20 de novembro é o 13 de maio, quando o protagonismo na Lei Áurea é de uma mulher branca e das elites. Por isso esse Zumbi simbólico é tão importante de ser lembrado no dia de hoje.